Salve, mano, começando aqui mais um vídeo, domingão, dia de som de inscrito, mano. Antes de começar o vídeo, velho, eu quero agradecer a todos vocês, muito obrigado. Chegamos à meta de 2K, beleza? Valeu aí, galera. Eu tô pensando em fazer algo pra comemorar, mano, esse feito, mas tô sem ideia, tá ligado? Comenta aí embaixo o que vocês querem que a gente faça, o que é que vocês querem que eu traga aqui pro canal, mano, que a gente vai estar trazendo pra estar comemorando esse feito aí, beleza? Tô pensando em fazer um sorteio, mas isso vai ser mais pra frente, tá ok? Um sorteiozinho aí pros meus inscritos, beleza? Mas isso aí vai ser só um pouco mais pra frente, tá ok, mano? Passando essa semana e talvez na outra, beleza? Qualquer coisa eu vou estar avisando aqui pra vocês, mano, tá ok? E antes que comece o vídeo, eu já quero pedir a todos vocês, mano, como sempre, se inscreve aí no canal quem não for inscrito, deixa aquele like, tá ok? Se inscreve também nos canais dos parceiros, o link eu vou deixar na descrição do vídeo. Me segue no Instagram e curta nossa página no Facebook JN Som, beleza? Então, mano, hoje o som que toca aqui pra nós, mano, é do meu parceiro Daniel, de Nazaré das Farinhas, Bahia. Esse aí veio de longe, mano. Então se liga aí no som do moleque, deixa aquele like, compartilha aí, mano, o máximo possível com a galera, tá ok, mano? Então é isso, fique com Deus e até o próximo vídeo. Muito obrigado pelos 2K. Tamo junto, valeu! Me pra dançar, me chama pra namorar, sacode o meu corpo, saia inteiro. Me leve pra dançar, me chama pra namorar, sacode o meu corpo, saia inteiro. Me leve pra dançar, me chama pra namorar, serei o seu amor eternamente. Para poder relaxar, cama redonda para poder namorar, porque essa noite vai ser nossa. Tá, mas primeiro me leve pra dançar, me chame pra namorar, sacode o meu corpo, saia inteiro. Me leve pra dançar.